Senhor, para essas famílias que vão ser atendidas. Pai, nós vivemos por milagre. Nós te agradecemos, Pai, por todos os parceiros. Nós te louvamos por essas famílias que vão entrar aqui neste local, Senhor. Para buscar... de Deus, porque se não fosse o Instituto, nós não teríamos o alimento para pôr na mesa. Tanto faz das crianças como da gente que estamos desempregados no momento. Quem está ao seu lado quer apenas ser amado e respeitado como você gostaria de ser. E no mundo onde persiste a dor, o calor do seu abraço é a centelha do divino amor. É gratificante, né, pra gente que não tá trabalhando e tá passando por necessidade, né? E espero que venha mais e mais aqui pra gente, né? Que a gente necessita muito. Muito obrigada. A Mesa Brasil e a Lady Laura. Oi, gente, tudo bem? Meu nome é Lady Laura. Eu sou gestora, idealizadora do Instituto Embalando Sonhos há 7 anos aqui na expansão de Samambaia. Há 2 anos nós estamos com parceria com o Mesa Brasil, né? Esse programa que tem dado aí uma força enorme a todas as instituições que são cadastradas, e ele tem feito muitas doações que faz com que nós, como pequenas instituições ou grandes instituições, continuem com a porta aberta. E hoje nós estamos aqui no Instituto Embalando Sonhos, recebendo a Cozinha Sem Sobra itinerante do SESC, onde eles vieram fazer a doação de 650 marmitas que irão atender a comunidade aqui da expansão. Quero agradecer a todos os parceiros, todos vocês que estão nessa campanha, nessa rede de solidariedade, de fazer o bem sem olhar a quem. Nós sabemos que os momentos são difíceis, né, com essa pandemia, e toda ajuda aqui no Instituto é bem-vinda. Quero agradecer aos voluntários do Instituto Embalando Sonhos, que está junto sempre aqui nas doações, doando o seu tempo, mostrando como é importante a gente amar o próximo. Gratidão a Deus, gratidão a todos vocês, obrigado por essa parceria, obrigado por tudo. E Deus é bom em todo tempo.